Galera, estou aqui nesse vídeo para vos apresentar a nova série do canal. Espero que vocês gostem. Então, ó, clica nesse botão de joinha aí embaixo. Clica, estoura ele. E comenta agora se você vai apoiar essa série de Boku no Hero Academia, galera. É um anime, já para avisar para vocês que eu tô me inspirando em um anime que eu ainda tô assistindo, tô curtindo muito. Se tiver algum erro que você já assistiu inteiro, me avisa, tá? Porque eu ainda tô assistindo o anime. Mas, cara, se você quer que essa série continue, comenta. Hashtag somos todos heróis, cara. Nossa, quero ver flodado. Hashtag somos todos heróis, cara. Estoura de comentários se você quer ver essa série. Porque se não pegar feedback, eu não vou continuar, beleza? Então já tá avisado. Se pegar feedback, continua. Se não pegar, não continua, beleza? Tamo junto, fui. Me segue em todas as redes sociais e se inscreve no canal, beleza? Fui. Tudo começou na China. Quando um bebê brilhava e emitia luz. E daí começou o sonho. Todos os seres humanos, quase todos pelo menos, tinham superpoderes. Superpoderes conhecidos como individualidades. A profissão que parecia ser um sonho, agora já era realidade. Todos desejavam ser super-heróis e podiam ser super-heróis. Eu sou Izuka Midoriya e faço parte dos 20% que não tem nenhuma individualidade, ou seja, nenhum poder. Mas não esqueça, esse é o início da história em que me tornei herói. Sonhos podem se tornar realidade. Por aqui, é por aqui. Corre, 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 eu vou perder. Eu vou perder tempo. Olha, é o Kamui. Kamui Wood. Ele vai salvar o dia. Ele vai salvar o dia. Ei, espera! Uma nova super-heroína! Yeah! Uou, essa garota é boa! Ainda deixou o Kamui Woods paradão lá com uma cara de bobão! É por aqui! É por aqui! Eu ouvi a explosão! Corre, corre, corre! Ai, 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 eu acho que eu vou chegar a tempo! Vamos lá, vamos lá! O pessoal tá ali! Caramba, caramba! Ah, tô chegando! Tá, foi aqui que foi a explosão! Uou! Aquela é uma nova super-heroína! Ho, ho, ho! Ela acertou um chute em cheio! Calma aí que eu tenho que anotar isso no meu caderno! Eu tenho que anotar isso no meu caderno, porque eu quero me tornar um herói. Ah, cara, que incrível. Anota, anota. Que belo. Pera, pelo jeito ela deu um chute, né? Ei, garoto! Tá me chamando? Sim, você quer ser um herói? Eu quero. Calma aí, deixa eu anotar um negócio aqui. Você consegue, cara! Muito obrigado. Eu vou dar meu melhor. Relaxa, cara. Pode deixar. Mais tarde, só que na escola. Tá.
Tá bom, então eu tenho que acabar esse exercício aqui, porque eu vou me tornar um herói. Eu acho que... Será que eu posso ser herói sem minha individualidade? Tá bom. Alunos, presta atenção! Tá, vamos prestar atenção no que o professor quer falar. Já estão todos no terceiro ano. Está na hora de pensar seriamente em seus futuros. Vou distribuir os folhetos para os planos futuros. Todos planejam entrar pro curso de herói, né? Perfeito, todo mundo quer entrar pro curso de herói, né? Professor, não me coloque no mesmo grupo. Não quero ficar no fundo do poço com esses caras. Este é Katsuki Bakugo, o aluno nota 10 da sala e que com certeza vai entrar pra uma escola de heróis. E ele se acha muito, muito bem. Caramba, esse cara é bravo, quer dizer, ele sempre foi assim se achando, né? Ah, então, você quer entrar pra Academia Way, né? É. É, pelo ninguém daqui tem. Que foi que você tá falando? Ninguém daqui tem esse potencial, apenas eu, esse bando de coadjuvante. Caramba, o pessoal ficou bravo com ele, hein? Ah, pelo que eu tô vendo aqui, o Midoriya também quer ir pra essa academia, né? Midoriya? Impossível. E sim, ele me atacou no meio da sala e ele sabe usar poder. E ele é muito bom com poderes de explosão. Midoriya, você está abaixo do nível dos rejeitados. Você é o único da sala que não tem individualidade. Eu sei que eu não tenho nenhuma individualidade. Mas eu só queria... É que esse é meu sonho desde a infância, então eu queria tentar, não custava tentar fazer isso. Você vai fazer o teste por diversão? Eu só quero tentar. O que se você conseguir sem nenhuma individualidade? Corte daí, porque... Então, Corta. Vamos passar pra algumas horas depois, tá? Ah, e o Bachan pegou... O meu papel explodiu, na verdade ele explodiu eu inteiro, né? Ah, só porque eu não tenho individualidade, quer dizer... Eu não tenho nenhum poder. Será mesmo que dá pra ser herói sem ter poder nenhum? Eu não sei. Eu acho que talvez... Tá, mas eu vou lutar, esse é meu sonho. Eu quero ser igual ao All Might, o meu herói. Aquele cara é incrível. Ele salvou o mundo sorrindo. Ele é um cara incrível, sério. Tá. Ai, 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 eu quero ser poderoso assim como ele é. Tá. Eu tenho que entrar pra UA Academy, Academia de Super-Heróis. Eu tenho que entrar, cara, eu tenho que entrar. Porque se eu entrar pra essa academia, eu com certeza vou conseguir me transformar em um super-herói. Tá bom. Estranho que 80% dos seres humanos hoje em dia tem individualidade, ou seja, poderes. Por que eu não tenho? Logo eu que quero ser herói. Ai, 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 a maioria que tem ainda não quer ser herói. Isso que é o pior, né? Isso que é o pior. Ai, ai, deixa eu ver se as minhas anotações aqui estão certas, né? Tá, um chute certeiro no monstro pra acabar com ele, né? Tá. Bom. Um vilão! Alguém me ajuda! Você não vai sair daqui! Eu vou se apossar do seu corpo! Alguém me ajuda! Eu vou morrer! All Might, é você, é ele mesmo, o meu herói. Bom galera, se você quer mais vídeos como esse, não esqueça de se inscrever no canal, que é muito importante, e deixar logo aquele like, pra ver mais vídeos como esse. Então, vamos nessa família GT, tamo junto!